Poxa, par, eu tô com uma LM. Não, eu tô com uma minigun, rapaz. Ih, cara, acabou a munição. É, pra pistola eu sei que é um. Hã? É, não, que é. Eu esqueci. Eu esqueci a palavra! Você parece burro! Duas vezes o triângulo, porra, aí, caralho. É onda 12, não é pra agitar na onda 1, não. Não era pra agitar na onda 1, não, mano. Mano, pra mim eu tava na onda 37, tá ligado? Que bom que a gente não começou a dar minha onda. Ah, mano, eu quero a munição da minha sniper. Essa delícia. Porra, não posso nem coçar o saco, meu pai. Mano, que porra que é dali? Bicho feio da desgraça. Ih, carai. Ih, carai. Bicho preto ali, Berg. Corre. Vai, Berg. Tá indo. Meu Deus do céu. O bicho preto ali, velho. Atrás de você, velho. Fui atrás de você? Que porra é essa, mano? Tá pegando fogo, bicho! Sai, porra, deixa a chapinha. Eu não tenho kit médico. Ai. Ai. Sai daqui! Ah, fuzile esse desgraçado. Poxa, zumbi com arma, que porra é essa? Já vi muita coisa na minha vida, mas zumbi com arma é foda. Ah, para de jogar ácido, vagabundo. Ah, meu Deus, usa habilidade. Ai, caraca. Ia lá. Que fome, ia lá, amor. Mora na África, sempre usa magrelo pra cara. Desgraçado, pegou tudo que tinha nesse bagulho. Deixa eu ver esse aqui. Ah, mas sniper. Com pouca munição, mas é uma sniper. É, tem mais bomba aqui. Surprise, motherfucker! Que desgraça. Ai, caralho, mano, que. Sai daqui, mano, na moral. Já achei que esses bichos explosivos aí, que desgraça, velho. Tem um bicho atrás de mim, tem um bicho atrás de mim. Fecha essa merda, fecha essa merda. Fecha essa merda, caralho. Sai daqui, demônio! Bicho feio da desgraça. Os bichos estão nascendo do chão. Que porra é essa, meu irmão? Sai correndo que a vida é pobre. Uhul! O bicho pareceu que nem um flash aqui, velho. Essa desgraça. Corre, Berg! Corre, Berg! Corre, Berg! Corre, Berg! Meu, eu tenho poder de reviver, eu sou Deus! Sai, mano, esse lugar é muito fechado, não tem pra onde correr! Não tem pra onde correr! Não tem pra onde correr! Falou, seus otários, eu vou pra casa do caralho, esqueci, foda aí. Ih, cara, não tem como passar daqui não, irmão. Fudeu. Sai daqui, caralho. Sai daqui, me deixa em paz. Fala, conheço vocês, porra. Vai todo mundo se fuder aí. Isso, vai ficar todo mundo aí nesse canto. Bando de otário. Eita, porra. Agora pode ficar, agora sim, o pai tá on.
Que é isso daqui? A filha da... YouTube vai amar isso. E aí, YouTube, pega essa daí. Ah, eu quero matar o cara caindo. Nossa, eu queria fazer que nem o Game Zedu, tá ligado? Dar um tiro no testículo e o bagulho só aparecer. Como assim, bro? Pera, você consegue ver o meu? Eu não consegui ver o seu, por quê? Eu não consegui ver o seu. Cara, eu sou um merda, hein? Bicho aqui andando muito devagar, conseguindo errar vários... Olha isso, vai tomando, que eu vou mirar, que é mais fácil. E aí, meu irmão? E aí, bro? Hã? Hã? Chega! Ah, mano. Você é um horror, velho. Ah, foi no pescoço isso daí. Aí, ó. Um testículo. Só que não mostrou, incrivelmente. Vou tentar ver um testículo agora. Eu não sei porque o meu não tá mostrando pra você. Será que eu desabilitei? Desgraça. Ah, meu olho! Tá, pô, bicho, tem uma piruleta ali. Será que tem que matar todos os bichos? Tá, pô, meu, foi rápido agora. Que foi isso? Acho que é quando você segura, porque eu seguro em alguma coisa aqui, foi rápido. Ah lá, meu foi rápido. Tá porra pra caralho agora. Tá. Ah, era uma mão. Agora que eu vi. Uma mão. Caralho, capacete bom da porra. Ah, mano, sua religião, né? Ó, aquele cara, ele é judeu, ó. Vai aparecer logo a câmera de morte dele, ó. Vai tomar no cu. Ah lá, no testículo, ó, que delícia. Sabia que tava no testículo, porra. A Sniper Elite não deixa a desejar. Cê é doido, é? O Sniper tá aí moscando. Mano, como é que sai daqui? Ué, esse lugar aqui? Chega aqui, ó. Olha aqui. Como é que entra aqui? Eu quero entrar. Eu acho que é aqui, ó. Mas acho que a gente tem que abrir. Tá. Ah, tem zumbi ali, ó, porra. No teu rão. Hã? Que é isso aqui? Ai, caralho, que p... Tomou no cu, velho. Que susto. Ai, tem outro aqui, mano. Tomou no cu. Ah. Poxa, eu matei o quê? Tinha zumbi aqui, eu nem vi. Tava saindo do chão, então. Ixi, aqui dá uma linguiça andante ou uma mão que eu tô vendo? Ali, ó. Calma aí. Ali, ó. Mão zumbi. Beleza.
é muito bom, velho. Tem um zumbi atrás de você, não sei se você viu. Caralho, favela? Entramos na favela, gente, cuidado, mano. Guarda suas armas. Puta que pariu. Mano, você percebeu? Eu fiz zoar o cara e eu errei o tiro também. Olha lá, você também. E olha lá, mano, os caras tão dando uma de 11 de setembro, que é nós estudos, né? O Zubi tá com AIDS, mano, olha ele vindo devagar pra caralho. Tá porra, você viu? Mano, você viu o que eu fiz? Eu triturei 35... Ah! Tchau, olho do zumbi. Tchau, cérebro. O meu não, quando eu mato o zumbi e eu tô apenas com uma bala, ele recarrega sozinho. Ih, as bolas. E ela tem um cara ali, ó, morreu, KK. Você tá fazendo errado, cara, é assim, ó. Assim.